Olá, meninas! Terça-feira, dia do nosso primeiro sorteio do consórcio. Meu Deus, coração disparado. Bem-vindas, bem-vinda quem está no Facebook, bem-vinda quem está no YouTube, para todas nós, sem exceção. Paz e bem, não é? Paz e bem. Antes de mais nada, vamos pedir que todo mundo curta e compartilhe, como as cinco primeiras que já curtiram no YouTube. Iraci Jesus, Nair Prufe, Juana Cuevas, que voltou de vacaciones, Elisângela Alceri e Marisa Matheus. A todas vocês, meu muito obrigada por já curtirem a nossa live. E quem está no Facebook, que curtiu e compartilhou, tenho certeza, no seu feed de notícias, Janete de Barros Costa, Eliana Maria Grilo, Inês Cardoso, Dena Justino e Valdíria Albuquerque. A todos vocês, meu muito obrigada. E a quem vai chegar aqui, às vezes à noite, às vezes à tardinha, às vezes ainda amanhã de manhã, ou está em outro país, em outros rincões bem distantes, bom dia, boa tarde, boa noite, não é? Hoje eu deixei uma frasezinha aqui, deixa eu achá-la, porque foi tão boa essa frase que eu achei hoje aqui, e acabei de perder. Achei, tá aqui, aqui. Olha só, eu acho que é bem oportuno a gente escutar isso de vez em quando. Se te caluniam, machucam, ofendem, magoam ou levantam falso testemunho, lembre-se de que só se atira pedras em árvore que dá bons frutos. Olha só, não é verdade? Sabe aquela mangueira bem cheinha de manga bem gostosa? O povo está embaixo dando varada, jogando pedra, jogando pau, fazendo de tudo para usufruir daquelas frutas deliciosas. Assim é com a gente também. A natureza é sempre um espelho daquilo que a gente acontece com a gente mesmo, não é? Hoje eu não vou poder falar muito, hoje a gente vai ser curto, para que a gente possa ter tempo, que a gente vai ter que fazer 11 sorteios. São 11 grupos de consórcio do ouro. Qual é o nome, as modalidades do consórcio, Cris? Consórcio Portugal. Não. Como é que é? Silver. Silver, que são quantas e linhas? O Silver são 30 metros. Silver, 30 meadas. E o plano Gold. E o Gold, que são 50 meadas. Então, a gente vai ter 11 sorteios hoje. São 11 grupinhos de 10 pessoas. Então, bora lá, que já já a gente vai saber quem são as sortudas do nosso primeiro sorteio. Ian, tudo bem? Tudo certo. Boa tarde. Boa tarde. Tá todo mundo bem feliz, viu, Ian? Porque agora estão escutando sua voz luz, claro e límpido, seu som. Muito bom. Tá muito bom, tá muito bem. Agora você pode soltar o seu vasto vocabulário para você alegrar todo mundo no ato do momento. É isso aí. É isso aí. Cris, tudo bem? Boa tarde, tudo bem. Tem gente fazendo aniversário hoje? Não, tem algumas meninas, eu não vi até agora, mas muitas estão com compromisso, então elas pediram só para entraram, deram um like e estão saindo. A Meire Lúcia foi fazer exames. A Maria Raquel está acompanhando o irmão numa consulta. A Márcia Serra está com compromisso. E a Sheina voltou da aula. Então, elas deram um like e falaram que assistem mais tarde. É isso aí. Quem está no consórcio, gente, não precisa estar online na live, tá bom? Não precisa. A gente, acabando o consórcio, a gente já manda mensagem, já manda fotografia de todas as linhas, para ainda hoje, se vocês quiserem, escolherem as linhas que vocês têm de por direito. Se não quiserem fazer hoje, quiserem fazer amanhã, depois, nenhum problema. Vocês têm o crédito aqui liberado, as linhas aqui também liberadas. A hora que vocês quiserem, vocês retiram o prêmio de vocês. Tá bom? Certo? Bora lá, vamos fazer a nossa florzinha do dia, Ian. Podemos mudar aqui a nossa câmera já. Pode? Então, bora lá. Tá aí, o som tá baixo também. Eu não pus o microfone, né? É,
Agora que eu tô colocando, fica difícil, né? Fica meio difícil, né? Meninas, quem puder, curte a live, que ajuda muito. Você não sabe aonde curtir? Fecha um pouquinho o chat e aí tem um polegarzinho ali, ó, de joinha. E aí vocês já podem curtir a live de boa. Meninas, hoje eu vou fazer uma flor facinha, mas eu gosto muito de fazer essa flor nos meus trabalhos, porque eu acho que dá um up, né? Dá uma coisa bem legal. Você vai pegar uma linha moliné de cada cor que você tem aí. Eu peguei, ó, esse tonzinho de púrpura, peguei amarelo, peguei lilás numa ráfia e peguei essa daqui meio alaranjada. Eu vou pegar um fiozinho de cada uma. Só um fio, ó. Um fio dessa meio alaranjada. Um fio da amarela. Ó. Um fiozinho da amarela. Um fio dessa ráfia. Um fio dessa pink aqui. Só um fio. Um fiozinho de cada uma. Vamos juntar todas. Olha aí, ó. Um fiozinho de cada uma. Agora a gente junta todas aqui colocando início por início. A parte de baixo a gente pode deixar para a gente igualar depois. Ó, três fios coloridos e o quarto fio colorido. Então, a gente vai bordar com quatro fios de moliné, tá certo? Então, eu venho aqui, ó, coloco tudo aqui na minha agulha. E eu vou cortar pela mais curta, porque eu preciso que todas fiquem iguais de comprimento, certo? Então, eu venho aqui. É bom tirar um tamanho que dê para fazer toda a florzinha. Ó, venho aqui, desenho o meu centro da flor. Ó, faço o meu centro. E aí eu venho fazendo a minha florzinha com várias cores, ó. E vários comprimentos também. Um mais longo, um mais curto. Posso fazer só meia flor ou posso fazer a florzinha inteira. Vou fazer mais uma aqui. Ó. Quanto mais colorido você fizer pegando as linhas, mais bonitinha ela vai ficar. Certo? O segredo é esse, bem colorido. Como eu peguei uma linha que é ráfia, a gente tem que tomar cuidado para que ela fique bem ajustada no comprimento, para não ficar nada sobrando. Ó, venho para outra florzinha aqui. Ela, na verdade, ela não fica com nenhuma cor definida, né? Porque a gente vai puxando e vai acertando todas, então elas vão ficando coloridas, porém, sem muita definição de cor. Ó, florzinha de ponto reto. O segredo dela é o colorido da linha. Essa florzinha é muito boa para a gente completar espaço que a gente esteja bordando, né? Um risco maior. Então, usa essas florzinhas como um enchimento, como um complemento para o nosso arranjo que a gente está fazendo. Uma das cores que eu escolhi pode ser o amarelo. Vou pegar dois fios dele e vou fazer os miolinhos aqui. Olha aí, venho aqui, dois fios agora, tá bem? Enrolei três vezes
e fiz o primeiro. Fiz o segundo. Esse aqui vai caber dois, porque ele é mais aberto, então é melhor que coloque dois. E venho para o terceiro. Opa! Olha aí, ó. Certo? Vou arrematar. E, obviamente, tenho que colocar um verdinho aqui para dar uma cara de um arranjo de flor. Cortei. E aí eu venho para um verde. Um fio de perlé. Tá? Ó, um fiozinho de perlé. E a gente vem colocando aqui. Aí a gente distribui folhinhas pelo conjunto. Ó, não é preciso riscar, não é preciso nada. Vai colocando aonde lhe dá vontade. Olha aí. Venho aqui. Ponho as folhinhas miúdas. E aí eu junto agora para fazer um buquê com pontinho haste, ó. Olha aí. Opa, que eu pincei o miolo da minha... Aí tá. Olha o arranjinho que ficou. Se quiser, coloca aqui uma folhinha também. Coloca aqui do lado também uma folhinha. Gente, vai como se estivesse desenhando, tá? Precisa ter risco. Vai criando na sua imaginação. Tá aí. Tá aí o nosso arranjo de florzinha de hoje. Tá vendo? Ela fica bem bonita porque um fiozinho da ráfia dá um brilho na flor. Não é? Então... esse é o legal, a gente colocar no meio do conjunto de cores que a gente escolheu, um fiozinho de ráfia. Ah, eu não tenho ráfia, põe um fiozinho de fio em poliéster, ou um fiozinho dourado, ou um fiozinho prateado, já dá um ar bem bacana, certo? Visto? E aí, antes de fazer o São Francisco, vamos fazer o sorteio, meninos? Vamos? Ah, é. Ah, eu prefiro fazer agora, porque assim já fica resolvido, não é? E elas já ficam comemorando. Então, bora lá. Os nossos envelopinhos, quero mostrar para elas como que está separado, como o Felipe deixou para nós todo arrumado. Aqui estão todos os silvers, tá? Aqui estão os silvers. Olha aí, ó. Silvers, o Felipe fez o seguinte. Cada grupinho, ele colocou... esse é o único grupo que teve 11 pessoas, porque teve um erro e aí ele descuidou e teve que colocar 11 pessoas, tá? Então,
Todos os grupos Silver têm um nome de país. Então, primeiro a gente vai fazer o grupo Portugal, tá? Eu vou falar o nome de quem está aqui, só para pelo menos a pessoa saber em que grupo que ela está. Então, aqui está Tânia Brusasco, Vera Castro, Vitória Neide Luz, Wanda Roenick, Olga Antunes, Luciene Pessoa, Elizabeth Calderaro, Márcia Marise, Maria Madalena Jordão, Giovanna Aguioletti e Cristiane Fontinelli, tá bem? Então, esse é o grupo Portugal. Como esse houve um erro e tiveram 11 pessoas, deste grupo nós vamos fazer sortear duas pessoas, tá? Porque aí ele já entra no esquema normal de ter 10 pessoas. Então, nesse grupo aqui, os papéis estão todos aqui. Olha aqui, ó. Estão todos os papeizinhos aqui dentro. Ian, vem aqui, coloca a mão aqui na... E tira dois papeizinhos. Pode tirar um. Já tirou dois? Tirei, vou segurar. Ó, é. Dois papeizinhos, tá bem? A primeira sorteada é... Vamos ver quem vai pular... Quem vai pular? Tânia Brusasco, a primeira sorteada desse grupo. Certo? E a segunda sorteada do grupo Portugal. Tânia Brusasco. A segunda sorteada é Elizabeth Calderaro. Beth Calderaro e Tânia Brusasco. As duas estão aqui. Do grupo Portugal, que já pode requerer suas 30 meadas. Vou passar para a Cris já separar ali e ordenar para a gente saber quem é que foi sorteada. Plano Silver, 30 meadas no grupo Grécia. Tá bem? Grupo Grécia. Neide Yamaguchi, Neuza Aparecida, Régia Maria, Regina Célia Campos, Regina Fernandes, Rosa Valdete, Rosângela Maria, Sandra Manecolo, Shirley, eu não sei falar o nome dela, Gaiovski e Suzana Costa Lima, no grupo Grécia. Ian, você vem aqui e tira um papelzinho daqui. Ó, aqui estão todos os papeizinhos. Ian, tira um papelzinho daqui de dentro. Só um. Do grupo Grécia. Regina Fernandes. Regina Fernandes. Eu acho que o nome desses grupos aqui é uma indicação para onde a gente vai fazer viagem, não é? Eu acho. Eu vou com todas, tá bom? Claudinha, nós vamos junto, hein? A Claudinha tá ali. Bora, bora. Vamos lá, junto. Regina Fernandes, do grupo Grécia. Cris, mais um. Não é preciso que a pessoa esteja aqui online, tá bem? Plano Silver, 30 meadas, grupo Suíça. Grupo Suíça. Maria Madalena, Maria Socorro Groeste, Marisa Melo, Marlene Coelho, Marli Lourenço, Marli Montemor, Meico, Elda Romão, Maria Raquel e Nair Prufer. Tá bem? Ianzinho, ó, todos os papeizinhos aqui dentro. Bora lá, Ian. Eita, eita, um papelzinho. Vou guardar o outro sem olhar, porque saiu um para fora aqui. A gente já guardou. Quem é a sortida desse? Elda Romão. Elda Romão. Certo? Elda Romão. No grupo Suíça. Gente, nós vamos passear muito por esses países. Plano Silver, 30 meadas, grupo França. Leda Souza, Maria Claudete Gabriel, Maria Conceição Carvalho, Maria Cristina Rocha do Carmo,
Maria da Penha Rosa, Maria das Graças, Maria de Fátima Fernandes, Maria de Lourdes Aguiar, Maria de Lourdes Satim, Maria Lúcia Rocha Brito, no grupo França. Ó, todos os papeizinhos ali dentro e a... Bora lá. Agita esse envelope. Maria Cristina Rocha do Carmo. Maria Cristina Rocha do Carmo. No grupo França. Grupo Espanha. Tá. Eliane de Fátima Salviano. Evani Bárbara, Fátima Sampaio, Gilda Maria, Gissone Santos, Graça Escorel, Euiete Rola, Iracema Tosta, Janduí Maria e Jane Marques. Tá bem? Vou sacudir o envelope. Não posso sacudir muito que cai, mas tá aqui, Ian. Grupo Espanha. Nossa, nós vamos ver as touradas de Madrid. Vamos ver quem vai para a Espanha. Ficar escondido. Olha aí, ó. Quem é do grupo Espanha que vai levar as primeiras 30 linhas? Iracema Tosta. Iracema Tosta. Certo? Tá aí. Grupo Espanha. Agora, grupo Bélgica. Essa vai ser para quem gosta de cerveja. Essa vai levar o Ianzinho. Essa vai levar o Ianzinho. Ó, então vamos lá. Deixa eu ler primeiro. Adri Florim, Aline Chedid, Alzira Maria Ventura, Ana Lúcia Plena Arte, Ângela Aparecida Oliveira, Ângela Maria Ventura, Angélica Tancredo, Aparecida Almeida, Creuza Alves e Doralice Dias. Bora lá, Ian. Bora. É, a Elaine Tosta dando parabéns para a prima. Achou? Vamos lá. Grupo Bélgica, que vai levar o Ianzinho para tomar cerveja, hein? Vamos lá. Ângela Aparecida Oliveira. Pode comprar duas passagens. Ângela Aparecida Oliveira. Certo? No grupo Silver, então, acabou. Agora são os grupos... Ah, deixa eu mostrar, Cris. Aí, Iracema Tosta acabou de chegar. Já ganhou, Iracema. Olha aqui, ó. A Cris colocou aqui, tá? Para vocês verem que tá tudo ordenado, ó. Cada envelope, a sua ganhadora. E esses nomes vão aqui para a página central, para a cara do envelope, para ficar aqui como já sorteada. E aqui a Ângela Aparecida Oliveira. Então, essas pessoas que eu sorteei aqui já podem mandar mensagem. A Cris está falando, calma, meninas, calma. Calma, calma. E a Cris vai mandar as fotografias das linhas para que vocês possam escolher. Fala. Ué. Agora, esse grupo aqui são frutas, tá bom? Frutas. Aí, tem outra sorteada aí no chat. Regina Azevedo tá aí também, ó. Oba! Que legal, Regina, que legal. Gente, eu tô emocionada, viu? Tô bem emocionada. Sabe por quê? Porque isso aqui tá dando chance de comprar, para as pessoas comprarem, pessoas que nunca tinham conseguido comprar. Então, eu me emociono, porque eu acho muito legal as pessoas poderem... ter a oportunidade de ter uma coisa que gosta. Do mesmo jeito que eu gostaria, eu fico feliz que as pessoas consigam também, né? Então, o grupo abacaxi está. A Ângela Maria, a Anália Maria, Ângela Holanda, Ângela Lage, Bernadette Kramer, Cecília Amato, Cláudia da Silva Santos, Cláudia Márcia Espinosa, Cláudia Renata, Cristina Diegues e Elaine Tosta. Esse é o grupo Gold, tá bom?
Essas levarão 50 meadas. Olha o que a Marisa falou ali, cara. O que, que a Marisa... A minha campanha tocou, fui olhar. Era uma vaca tocando a campanha. Essa é a Marisa. É igual lá no bairro que meu pai tá construindo a casa. Não é cachorro que vem revira o lixo, é as vacas, os cavalos. Fica revirando o lixo na rua. É isso aí. Ian, vem cá. No grupo Abacaxi. Uma vaca, Maria. Bota aí, bota aí. Aí tá. Vamos lá. No grupo Abacaxi, Elaine Tosta. Hoje é dia das tostas. Isso é sorte de família. Elaine Tosta levou a sua hoje. No grupo Abacate, 50 meadas. Está. Quem está no grupo lá dos países da Europa vai levar para a Europa. E quem está no grupo da fruta faz o quê? Uma salada? Uma salada de fruta? Não, o que, que a gente... A sobremesa? Gente... Sabia? Vai ter que fazer um bolo de abacaxi agora. Um bolo de abacate. Ah, esse bolo de abacate não precisa me mandar. Pode ser guacamole? Não, não dá, não dá, não dá. Grupo Abacate. A Miss Cardoso falou que lá na casa dela as vacas ainda sem bater. Vão deitar no quarto ainda. Nossa, tá vendo? Pelo menos a vaca da Marisa é do carro. Tocou com a campainha. Olha lá, ó. Eleuba Magalhães. Elizabeth Marques, Evani Castellan, Fátima Prudência, Fatinha Valente. Aqui tem duas Fatinhas Valentes, porque a Fatinha Valente comprou duas cotas. Então tem Fatinha Valente e Fatinha Valente. Gisela Marie, Glória Lúcia Pereira, Yara Silva e Vani de Araújo. Tá? Então esse é o grupo Abacate, 50 meadas. Vamos lá, Ian. Aí, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Yara Silva. Olha aí, Yara Silva. No grupo Abacate. As tostas estão comemorando. As tostas estão aí. Sorte em família, sorte em família. Olha aí, ó. Grupo Banana. Ivone Metier, Júlia Lucena, Jussara Maria Trucolo, Lília Macambira. Eu adoro o nome da Lília Macambira. Lúcia Aragão, Lúcia de Fátima Martins, Magali Lana, Márcia Constantino, Margarete Euler e Maria Ângela Ferracini, tá bem? Grupo Banana. Vou falar para o Felipe colocar o nome desses grupos, tudo de país. Gostei mais de país. Gostei mais de país. Marte. É, planeta. Planeta. Marte, Júpiter. Bahia, vem aqui. Coloca uns países legais, as nacionalidades, pá. É, vamos lá. Eu não sei se tem dois aí, mas puxa, o nome tá meio aberto. Põe de volta. Ah, não, era um só, era um só. Era um só, ele então. Tá aberto ali dentro agora, tem que pegar ele, ué. Pega aí. Vou abrir. Eu não tô vendo. Não, pega um aí e pronto. Chacoalha e pega. Aí. Isso. Vamos lá. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Maria Ângela Ferracini, você é a sorteada do grupo Banana? Banana. Maria Ângela Ferracini. Eu gostei, a Elizabeth Marques que gostou de ser do grupo Abacate. Grupo Caju. Caju. Maria Augusta, Maria Cristina Lavras, ela, essa não é Lavras, é Maria Cristina Pedroso. Mas é porque ela está como, pelo contato, está como Lavras. É, Maria de Lourdes Aguiar, Maria Estela Mato, Maria Lúcia Rocha Brito, Nádia Johnson, Marília Lisboa, Marilza Ribeiro, Marlene do Carmo e Meire Lúcia Estival. Aí, a Maria Ângela Ferracini que ganhou, né? A última sorteio da foi. Banana. Foi. Aí, legal. Maria Ângela Ferracini, uhul! A Tosta falou que a cerveja vai ser lá na casa dela. Opa, vem cá. Tô mais uma. Mais
Opa! Foi tão secreto o sorteio que eu errei até a mão numa coisa. No papel. No papel. Vamos lá. Grupo, qual é esse grupo aqui? Caju. Caju. Nádia Johnson. Aí, acabou de mandar mensagem. Ah, sou Caju. Sou Caju e ganhou. Sou Caju e ganhou. Ela abraçou o grupo dela. Foi. O grupo dela foi recompensada. Foi recompensada na hora. Hashtag sou Caju. Sou Caju. Ganhou. E o último plano, Gold, grupo Goiaba. Tá bom? Goiaba. Nazir Coelho, Nilda Garcia, Noeli Lopes Lissete, Régia Maria, Rojane Taquini, será que é Taquini Tachini de Melo? Rojane Tachini de Melo, Silene Bernato, Terezinha Palma, Rosa Chamon, Maria José Rouner e Elva Souza, tá? Esse é o plano Goiaba. A Beth Padeirado chegou aí também. A Beth, as ganhadoras estão todas aí, estão todas aí, todas aí. Vamos lá, Ian. Bora. Grupo Goiaba. Vamos lá. Aí, devolve um, saiu um aqui. Ó, Rosa Chamon. Rosa Chamon do grupo Goiaba. Certo? Certíssimo. Me dá os grupos de frutas agora para eu mostrar que todas estão. A Rojane, já sou Goiaba. Ela já tentou ali. Tá certo, tá Rojane, certo. Tá certo. Tá certo. O seu grupo é isso aí. Ó. Então, olha aí, ó. Caju, banana, abacate e abacaxi e goiaba. Goiaba. Tá bom? Todos. Mês que vem, novas ganhadoras. Fala o nome de todas. Ah, vou falar. Só para quem. Para frisar bem. Boa ideia, boa ideia. Então, vamos lá. Para todos os grupos, tá? Bélgica. Ângela Aparecida Oliveira, Espanha, Iracema Tosta, França, Maria Cristina Rocha do Carmo, Suíça, Elda Romão, Grécia, Regina Fernandes, Portugal é o único que tinha dois nomes porque teve um erro nosso e tinha 11 pessoas, Tânia Brusasco e Elizabeth Calderaro, certo? Agora, os planos de fruta. Grupo Goiaba, Rosa Chamon. Nádia Johnson, no grupo Caju. Maria Ângela Ferracini, no grupo Banana. No grupo Abacate, Yara Silva. E no grupo Abacaxi, Elaine Tosta. Certo? Certíssimo. Todos. Gente, alguma dúvida? Ficou alguma dúvida pairada no ar? Cris, todos os nomes anotados? Sim. Ian, tudo certo no chat? Alguém ficou alguma dúvida? Tá nada, tá tudo na fase aqui. As meninas deram uma dica de, se for colocar outro nome, coloca frutas mais chiques. Cereja, morango, kiwi. Ah, vou falar. Tá, aqui, tá, pode falar, anota aí. Cereja, morango, kiwi, strawberry e ademoia. Olha só, mas eu vou falar, mas aí que todo mundo agora já gravou o nome das frutas que estão. É, né? Agora então, tem que ser no próximo. Vai ter que ser no próximo. Aí no próximo a gente põe outros nomes, certo? Porque agora todo mundo, o pessoal que ganhou do Caju... Tem um probleminha aqui. Diga. A Adélia falou que ela é do grupo Gold, o nome dela não foi citado. Adélia Maria. Adélia Maria. Pera lá, vamos ver aqui, Adélia. Só um minutinho, Adélia. Só um minutinho, a gente já acha aqui. Vamos ver qual é o grupo. Adélia, eu já vejo com o Felipe.
Eu mando uma mensagem pro Felipe e resolvo para você. Pode deixar, fica tranquila que a gente resolve. Tá bom? E eu já mando, eu mando a mensagem para você no privado. E amanhã eu conto para todo mundo o que, que foi que aconteceu. Pode ser que deu algum... Comeu alguma bola, não entrou no... É. A gente não estava preparado para isso. É. Essa foi a verdade. Mas, Adélia, pode ficar tranquila. Obrigada por você ter comentado aqui para a gente poder ver o que aconteceu. E amanhã eu dou a resposta para você. Amanhã não. Dou ainda hoje, tá bom? Eu dou ainda hoje a resposta para você. Já digo o que, que aconteceu e amanhã eu conto para todo mundo o que, que aconteceu. Ali, a Nara Regina. O nome não apareceu em nenhum grupo. A Nara Regina. A Nilda entrou? Eu também não escutei o nome da Nilda. Ivani Cruvinel. Anota também Ivani Cruvinel, uhum. Cris. Sim. Todos esses nomes que porventura aconteceu alguma coisa e não apareceu, manda mensagem no chat, porque eu tenho que colocar vocês num desses grupos, tá não bom? Não tem vergonha de cobrar, não. É, eu tenho que colocar vocês em um dos grupos. Quem tá aqui, que a gente tem que verificar? Adélia Maria. Adélia Maria. A Ivani. E a Nara Regina. E isso. A Nara Regina. Em último caso, todas essas três que não saíram os nomes nos grupos serão as sorteadas e eu encaminho o prêmio ainda esse mês. Tá bom? Então, as que porventura não foram citadas e tá tudo ok, a gente coloca no sorteio deste mês ainda. Né? Eu contemplo esse mês para que a pessoa não fique prejudicada. Então, é do consórcio ou é do clube? É isso que às vezes tem que distinguir. Esses sorteios são só para quem está no consórcio. Não tem nada a ver com o clube. Nada a ver com o clube. É uma coisa completamente diferente. A Nilda apareceu no grupo Banana. Ah, eu escutei algumas Nildas, mas não escutei a Nilda Campos. Certo. Então, quem por um acaso não apareceu no grupo, me manda uma mensagem que a gente verifica. A Mariana. Maria, nós vamos escolher as cores, sem dúvida. Vocês escolherão as cores, tá bom? Então, se por um acaso alguém não apareceu o nome, ou mesmo que não esteja online, seja depois... Que assista a live depois. Assista a live depois, me manda uma mensagem e a gente vai fazer como se fosse contemplada hoje, porque como todos os grupos têm 10 pessoas, a gente contempla como se fosse hoje, tá? A gente quita o prejuízo de não estar no sorteio, sendo sorteada já no primeiro sorteio. Tá bom? A Régia Maria, eu vi o nome dela em alguma, em algum envelope. A Cris está vendo, Régia? Eu já falo para você em qual tá, mas eu vi que você está. Bora lá? Bora lá. Meninas, hoje nós vamos fazer mais um passarinho. E vamos começar esse céu. Algumas pessoas me mandaram o hábito do São Francisco. Tá muito bonito. Mas eu quero dar uma dica. Quando vocês forem bordar esse tipo de bordado aqui, eu não sei se eu falei o que ou deixei de falar ou coisa assim. Esse tipo de trabalho... As cores precisam ser muito semelhantes. Como assim? Você tem que usar tons que ele dá uma sequência. Então, evita de usar o pedaço de tecido muito claro e as linhas muito escuras, sabe? Faz ele o máximo possível num tom mais plano, certo? Então, mas todo mundo que me mandou tá muito bem feito. Diga, Cris. A Régia tá no Goiaba. A Régia está no grupo Goiaba. Régia Maria.
Tá bom? No grupo Goiaba. Ela falou que ela, ó, ela falou que ela tá em 1,50 e 1,30. Que ela disse que ela falou que 50 ela sabe que ela é Goiaba. Agora no dia 30 ela falou que ela não sabe. Ah, tá. É. Então procura. Então a Cris vai procurar também. Tá bom, Régio? Bora lá? Pra gente bordar então o nosso passarinho. Mesma coisa que eu vou fazer, que eu fiz ontem, eu vou fazer hoje com uma outra cor. Só que eu quero usar esse tom de verde misturado com azul. Vamos lá. A gente, no de 50, a gente achou, no de 30 ainda não. Mesma coisa, se não achamos, você vai ser contemplada com o de 30. Amanhã a gente dá todas as informações dessas que houveram algum... Meninas, todo mundo que não apareceu, não escutou o nome, manda mensagem. Mesmo que tenha, às vezes, está em dúvida, manda mensagem para a gente poder esclarecer. Tá? A Angela Paula falou que o dele é da Bélgica, não é da cerveja? Já tá falando aí, ó. Vamos comemorar. vamos comemorar. Olha aí, ó. Vou começar com esse tonzinho aqui de meio amarelo, um pouquinho amarelo, um pouquinho azul. Ó, fazer só o contorno. Quando a gente faz esse pontinho, que é o pontinho... esse, que a gente usa um pouquinho do matiz russo... Intercala o matiz russo com um ponto mais curtinho de matiz, que fica bem bacana. Olha aí, ó. A Gissone tá dizendo que hoje, vale lembrar que o Felipe mandou mensagem para ver qual é o grupo que você tá no consórcio. Ah. Então, hoje pela manhã ele já enviou a mensagem para todo mundo. Certo. A Leda falou que ela não lembra o nome do grupo dela. Ela foi a primeira do grupo de 30 reais. Acho que ela foi sorteada, não foi? Leda Souza? Olha aí, ó. Manda, Leda, manda mensagem para nós que a gente esclarece, tá bom? A Leda Souza. A Leda Souza, ela é do Grupo França, mas ela não foi sorteada. Do Grupo França foi a Maria Cristina da Rocha do Carmo. Certo? A Regia Maria falou que ela encontrou, que tá na Grécia e Goiaba. Na Grécia e na Goiaba. Por isso, gente, que a gente não quis abrir. E olha que ainda não abrindo para muita gente, ainda assim, sempre dá... Coisas que a gente precisa corrigir. Então, é tanto novo que a gente se perde. Achou? Ah, tá ali, pô. Ela tá aqui. Eu vi o Ian, viu, nós chegamos. Tem duas Regina abertas. Confundiu, achei que era tudo Regina. Isso que eu pedi. Regina, então a gente achou. Grécia e Goiaba. Grécia e Goiaba, tá certinho. Olha aí, ó. Ó, tô fazendo com um tonzinho de azul, uma linha só, tá? Uma linha só, porque assim a gente mostra como... Sabe aquela folha que eu apresentei pra vocês, que eu fiz... aquela folha que eu postei essa semana é do curso de São Paulo. Aquela folha é um pouco dessa técnica do passarinho, que você vai misturando as cores, né? Pra poder... ter esse jogo de cor também no bordado como um todo. Então, quando a gente, por exemplo, o que eu comecei no verde e fui para o azul.
Agora eu começo no azul e vou pro verde. Tá. A Linda falou que ela sabe que ela não foi sorteada. Ela só queria saber o grupo. Mas qual ela é do grupo França. Grupo França, Linda. Estou no grupo França. Olha aí, ó. Gente, qualquer dúvida, qualquer coisa, perguntem, manda mensagem. A gente está aí para responder. Olha, vem para o azul. Ceci. Oi. A Helena Mercosim está perguntando assim... O que você acha da gente fazer dois passarinhos? Fazer um branco e o outro colorido. Lindo, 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 lindo. Até porque essas bolinhas que a gente fez aqui, tá vendo essa bolinha aqui no canto? Eu vou fazer para a gente dar uma textura no tecido. Então a gente vai bordar isso aqui no mesmo tom. E aí é legal a gente bordar alguns passarinhos no mesmo tom do tecido. Fica muito bacana. A gente vai fazer isso também. Olha aí, ó. Tô preenchendo. Ó, venho até aqui a pontinha. Prestem atenção que eu tô deixando uma parte aqui, que é pra gente colocar um efeito com outro tom. Então, eu vou acabar aqui, ó. Vou arrematar essa pontinha da asa. Venho aqui, arremato. E vou lá pro corpo do passarinho. Venho aqui para o corpo do passarinho agora, trazendo esse tonzinho de verde. O passarinho, se eu tivesse bordando ele como passarinho, eu jamais poderia colocar esse ponto de matiz russo, porque ele é muito grande para o passarinho. Ele só dá para a gente fazer aqui porque a gente está fazendo ele como preenchimento. Como preenchimento. Então, olha aí, ó. Deixei aqui as pegadas para a gente poder entrar com outra cor. Agora eu vou jogar um tom aqui, que é um azul que tem um pouco de... Um azul mais intenso, olha aqui, ó. Um azul ou esse amarelo com azul. Acho que eu vou jogar o amarelo com azul. Acho que vai ficar mais bonito. Tá vendo? O verde com azul ou o amarelo com azul. As meninas que ganharam linha vão olhando as linhas e já comecem a pensar no que vão pedir. A Cris tá assim, calma, calma. Tem aula do clube hoje. Muita calma. Muita calma nessa hora. Olha aí, ó. Agora eu vou entrar com um tom de amarelo. Começo com pontinhos menores. Olha aí. Eu quero mostrar uma coisa aqui, que é um detalhe que é importante quando vocês estiverem bordando fazendo esse tipo de bordado. Quero que o Ian pegue bem com a câmera, bem próximo. Eu vou levantar. Ó, eu vou levantar. Tá vendo aqui? Vocês conseguem perceber que aqui tem uns buracos? Que por causa que você vai trançando as linhas, vai ficando uns buracos.
Então, o que que você vai fazer? Vocês vão aprender a corrigir isso aqui, ó. Ó, você entra com a agulha e a linha acima. Acima da onde tem o buraco e sai abaixo. Olha a correção aqui, ó. Agora de novo. Olha aqui, ó. Entra com a agulha acima e sai abaixo. E com isso a gente vai acertando essas imperfeições que porventura ficaram. Isso aqui é muito importante. Olha aqui, ó. Olha aí, ó. Tá vendo? Bem importante. Olha aqui como ficou todo o plano. Lembra que tinha as aberturas? Pois bem, não tem mais. E aí a gente dá sequência e vem bordando. Ô, Ceci. Oi. A Bernadette está dizendo que a Maria Cristina da Rocha do Carmo, ela é uma amiga irmã dela. E ela não está na live porque ela, nesse momento, está fazendo uma consulta. Mas ela já enviou mensagem para ela e ela está mega feliz. Ai, que legal, que legal. É muito bom, gente. Como é bom. Você sabe que eu vou comentar uma coisa aqui que eu acho que... Eu não sei se eu vou ser mal interpretada com isso, até pelo Ian. Mas eu vou falar. Eu fiquei muito triste no jogo do Palmeiras, porque o pessoal ficou celebrando que o Palmeiras não ganhou. Eu não sou palmeirense, mas eu acho que a gente tem que aprender a torcer pela felicidade dos outros. Eu fiquei triste quando eu vi o pessoal torcendo e dizendo que o Palmeiras não tem mundial. Ah, eu não gostei, não. Eu acho que... Eu sei que é uma brincadeira, a gente entende isso. Não, eu não. Sabe por quê? A missão nossa é não deixar o Palmeiras deixar o mundial. Não, eu não acho. Eu não acho. Mundo isso. Eu não acho certo. Se não vai acabar o futebol, vai acabar a graça de ah, ninguém na vida. Não, não, o Palmeiras merecia ganhar. Jamais, eu acho. Jamais, eu acho. Jamais. Então, eu achei assim que tinha mais gente torcendo contra do que a favor. É claro. Ian, pelo menos o Palmeiras é um time do nosso país. Entendeu? E por isso a gente torce pro nosso país. Não, isso mas é tem jogador no Brasil país. Que jogava no outro país, no outro time lá. Ah, mas não ele. É o time, mas não é o time. Não, mas... E aí eu fiquei triste, porque eu achei que tinha mais gente torcendo contra do que a favor. Era só os torcedores do Palmeiras torcendo pro Palmeiras e torcedores de todos os outros times torcendo contra o Palmeiras. Eu achei super justo. Natural, a gente moveu uma nação, Dona Maria. Olha a união que a gente fez. Tem gente ainda que não percebe. Eu não acho isso. Eu não a gente acho. Uniu rivais. Eu falo a verdade. Eu fiquei triste. Eu achei que todo mundo tinha que torcer pro Palmeiras ganhar. Eu torci pro Palmeiras ganhar, de verdade. Eu não sou palmeirense, mas eu queria que ele ganhasse. É porque... mais, vai além de futebol, Dona Maria. É uma coisa incompreensível. Eu sabia que o Ian não ia concordar comigo. Eu não concordo. Olha aí, ó. Agora eu vou fechando aqui a asinha dele, ó. Não, eu acho que a gente tem que torcer pela felicidade dos outros, ué. Mas o problema é que se os outros ficam felizes, eles ficam muito debochados, Dona Maria. Aí não dá pra deixar. Tem gente que não serve pra ser feliz. Tem que ser não, pouco feliz, não, não muito feliz. Não pode ser isso assim. É demais. Não pode ser assim. Eu sei que eu falei assim, não, gente, o pessoal tá torcendo muito contra, eu tenho que torcer a favor. Como dizia minha avó se tornou corintiana naquele tempo que o Corinthians ficou 23 anos sem ganhar nenhum título. Aí ela se tornou corintiana porque ela tinha dó do Corinthians. Tá vendo? Ai, eu sei que eu achei de risada depois. Olha aí, ó, agora eu vou fechando aqui. Aí a Marilza já falou que ela é palmeirense, tá vendo? Mas não dá, é impossível, eu sou corintiano, não consigo torcer pro Palmeiras, é mais forte que eu. Podia estar, sei lá, jogando Palmeiras e o Brasil, ou sei lá, Palmeiras é alguém que eu não goste, eu ia torcer contra o Palmeiras, não tem jeito, é impossível. Olha aí, ó, fiz a primeira parte aqui da... né?
Clotilde, esse é um ponto que eu faço, que eu chamo de matiz russo, e todo mundo fica aqui arrancando os cabelos, mas já tem muita gente que borda ele muito bem. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou dar uma sombreada nesse passarinho aqui, porque a gente tem que tirar essa coisa de pássaro, né? A gente tá fazendo ele como se fosse uma sombra. Então, eu vou vir aqui, vou pegar agora, eu não vou bordar com fio metálico. Não, já levei pra um negócio aqui. Ah. Triste foram as notícias que a gente viu depois do jogo. Cara, teve gente que foi assistir o jogo no estádio do Palmeiras, que o jogo foi lá no Emirados Árabes. Foi só a torcida do Palmeiras assistir o jogo no estádio do Palmeiras e teve torcedor do Palmeiras que morreu. Ah, isso é triste. Briga entre a própria torcida. Isso é horrível. Como é que pode uma coisa dessa? Isso é horrível. Isso aí é um ponto que passa de ser futebol, já deixa de ser futebol e começa a ser idiota. Aí não dá também. Também não concordo, não. Isso realmente é um absurdo. Ó, eu tô pegando uma linha de poliéster. Muita gente ontem falou. Muita gente ontem falou sobre as linhas da Guterman. Então eu aproveitei porque eu tinha uma aqui e eu trouxe pra gente bordar pra vocês verem. Essa linha da Guterman é uma linha de poliéster, tá? É de poliéster, mas é essa que é futacor. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar um pedacinho dela e a gente vai dar uma outra tonalidade nesse passarinho com essa linha aqui, né? Com essa linha aqui. Isso, Marisa falou que vai colocar as vacas dela pra correr atrás de mim. Eu torço pro Corinthians, que é isso? Ai, meu Deus do céu, né? Eu acho que tudo é saudável quando se tem paz, se tem cordialidade. A gente ganha muito com cordialidade, né? Tem uma rivalidade ali, mas tem um limite. É só a rivalidade legal do futebol, você provocar, zoar o outro. Mas você, com respeito. Tem que ter entendimento e respeito entre as duas partes. Agora eu vou colocar, vou fazer, dar um sinalzinho aqui do biquinho do passarinho, ó. Ó, só o biquinho do passarinho. Cuidado que essa linha, ela é uma linha que ela não puxa bem. Então você tem que estar com atenção para poder estar com ela. Ela pode correr, Ian, porque os bois dela são bravos. Olha aí, ó. E agora eu vou colocar aqui na cabeça um pouquinho. Olha aí, ó. Não vai aparecer muito, mas no fundo, ele aparece. Tá vendo? Olha aí, ó. E é a linha Guterman, uma linha... como a gente fala? É uma linha de poliéster, tá? Não é linha pesponto, não é nada. Só para dar... Uma tonalidade diferente um pouquinho aqui no meio dessas linhas que a gente está trabalhando. Poderia colocar um fio junto, sabe? Eu poderia colocar junto com a linha já um fio desse aqui. Mas ele fica tão ruinzinho de bordar que eu prefiro colocar depois. E aí a gente coloca aonde a gente quer. Olha aí, ó. Arremato passando aqui por baixo. Posso dar aqui um acabamento aqui, ó. Na parte de baixo da asa do passarinho. E na cauda, né? No rabo do passarinho. Amanhã a gente faz a auréola dele, que hoje não vai dar tempo. E a gente vai começar o céu.
O céu também vai dar um pouquinho mais de trabalho. Cici, que cor é essa que você usou agora? Então, essa cor, gente, eu vou mostrar para vocês a linha. É uma que o pessoal estava falando ontem da Gutermann. Ela é futa cor, tá vendo? E ela é, olha, da Gutermann. Silk, ela não é de seda, ela é de poliéster, tá? Poliéster tri alguma coisa, alguém falou. É, o moço falou ontem lá. Essa é rayon, ó, tá escrito aqui, rayon, tá vendo? Rayon, Gutermann. E aí aqui, ó, no rabo do passarinho... Que foi? A Marisa falou, ó, escuta, e eu tive um funcionário corintiano. Cada gol soltava um foguete. Quando ele dormia e não via o resultado, quando ele levantava às 4 da manhã, ele soltava fogo, ele soltava os foguetes e todo mundo acordava de manhã cheio de susto. Tá certo, ele tava comemorando o gol do time dele. Sempre, independente se viu o jogo ou não. Isso é que é fã de verdade. Jogava, soltava foguete conforme a quantidade de gol que tinha feito. Acordou, o Corinthians ganhou de 9-0, coitado da Mariusa. 9 foguetes. 9 foguetes. Ó, agora eu vou tirar um pouquinho do comprimento para poder fazer uma graça no rabinho do passarinho. Olha aí, ó. Só para tirar do comprimento do passarinho. Pra não ficar aquela coisa plana. Tá certo? E aí assim ficou os nossos 3 passarinhos bordados. Eu já jogava, já brigava com o funcionário logo cedo. Do jeito que eu detesto foguete. Olha aí, ó. Então, os 3 passarinhos estão prontos. Abre aí, Ian, para a gente olhar os 3 passarinhos. Certo? Esse aqui falta a gente colocar um brilho nele, tá? Eu acho que não, ó. Ela é aberta. Paula, eu já vi esse tubo sim, viu? Ele tem, eu acho que até tem em algum lugar, aqui eu não tenho, mas eu até tenho, mas essa aqui ela é aberta, ó. Tem, a Gutermann tem uma marca de linha que aqui dentro você guarda a agulha. É bem legal, tá? Então os passarinhos estão prontos, agora amanhã a gente vai, quero fazer essa textura aqui dessas bolinhas, que a gente vai fazer umas outras texturas pro lado de cá e começar a bordar o céu e a auréola do São Francisco. Essa semana a gente termina. Certo? Bora lá? Bora lá? Temos. Diga, Cris. Temos aula do clube já já. Estamos bordando uma bolsa de origami. Já já a gente está online na aula do clube. Às 3:30 da tarde. Tá bom? Vamos bordar mais umas florzinhas lá. E aí eu vou contar para vocês uma coisa. Muita gente gostou do meu vestido que eu apareci na Beth Ribeiro, da TV. E algumas pessoas pediram para eu dar aula daquele vestido. Eu não vou dar aula completa, porque ela é bem grande. Mas... Como ontem também pediram para a gente fazer projeto de Páscoa, e eu já desenhei e já estou projetando os nossos trabalhos de Páscoa, então a semana que vem a gente vai mudar um pouquinho. A gente ia fazer a Arara Zentagli. Então a semana que vem vocês já podem preparar uma roupa, que eu não vou dar o vestido completo, mas eu vou dar algumas flores daquele vestido preto que eu fui na Beth Ribeiro, tá bom? A gente vai dar aqui na live, então, algumas flores daquele vestido. Se vocês quiserem bordar um vestido, uma blusa, uma bolsa, o que quiserem. Semana que vem, então, eu vou mandar o risco e a gente vai bordar aqui na live. Chama todo mundo que gostou do vestido, bora pra live que eu vou semana que vem ensinar a bordar aquelas flores do vestido.
Não, não acredito que todas, porque eu acho que não dá tempo. Mas a gente, vou bordar alguma coisa daquele vestido. E na outra semana, então, aí a gente faz a arara e depois começa com o projeto de Páscoa, que tá muito, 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 muito bonitinho. Vocês vão amar. Deixa eu terminar e aí eu mostro pra vocês. Tá bom? A arara vai ter kit? A arara vai ter kit, né? Mas aí a gente vai fazer tudo. Deixa eu fazer o da arara e o da, de Páscoa juntos, porque eu quero fazer o de Páscoa rápido, que eu gostaria que vocês recebessem o de Páscoa, porque já fui hoje comprar tecido especial, coisa. Vai ficar muito, muito, muito gracinho de Páscoa. Então, aí eu dei mais uma semana de tempo para poder dar tempo de terminar tudo. Então, a semana que vem, prepara o vestido, a blusa, a camisa, a jaqueta, tudo, tudo, que for. E a gente vai bordar, então, um pouco daquele vestido da TV da Beth Ribeiro. Tá bom? Então vai ser muito legal. É isso aí. Vai ser vestido. É isso aí. Alguma dúvida, Cris, Ian? Não. As meninas do consórcio, quem teve dúvida, alguma coisa, é só entrar em contato que a gente já vai para o nosso... para a gente poder conseguir dar a resposta para todo mundo e amanhã a gente dá as respostas de todas as dúvidas que porventura tenham ficado. Tá bem? Para todas nós, paz e bem, até amanhã e até as clubeiras, até já já, às 3h30 a gente está aí online. Um beijo, tchau!